também andam em qualquer uma. Não anda nesta, tá? Ah, então andam tão bem. Na furada que já não é fácil. Sempre operacional. Onde é que está a sua irmã? Está ali. Olha, onde é que é a realizar essa mesma prova, não por vontade da Comissão de Festa nem da GNR local,
mas sim por causa das jornadas mundiais da juventude. Ou seja, nós tínhamos a prova toda programada, tínhamos parecer positivo da GNR de Lousada e Felgueiras, só que o Comando Distrital de Lisboa não autorizou, porque tem que estar todos os elementos de prevenção. Portanto, a prova não se irá na segunda-feira, não por parte, por responsabilidade da Comissão de Festas. Dr. Nelson Oliveira, sou Dr. Presidente da Câmara, Sr. Pedro Bajado, não pode estar presente. Pronto, olha, obrigado a todos, sem a ajuda de toda a gente não era possível este evento. E outro anúncio, dia 5, de hoje a 8 dias, em Fradelos, Famalicão, ou pertinho de Ribeirão, também Famalicão, um encontro de... edição nesta tradição que aqui temos nestas festas grandes de Lousada. Um cumprimento especial à Comissão de Festas por todo o trabalho que tem tido, a Junta de Freguesia e, essencialmente, também há aqui uma pessoa que nós devemos salvar, que é a pessoa Sra. Silva, que é o verdadeiro motor e baluarte desta iniciativa. Portanto, uma salva de palmas para ele. Que corra conforme tem corrido nas últimas edições. Entretanto, todos nós vamos poder também vislumbrar todo o percurso, portanto, podem, quem não tem bicicleta, pode essencialmente percorrer aqui as ruas de Lousada para conseguir ver esta magnífica passagem das bicicletas clássicas. E, portanto, muito obrigado, Sr. Silva, obrigado, Comissão de Festas. Passo a palavra aqui para o Sr. Papão. Ó, Cecília. Faça um barulho, faça um barulho. As festas em honra do Senhor dos Aflitos e que marca ou é marcado por esta concentração das bicicletas pasteleiras, traz-nos um bocadinho esta ideia de que a nossa história não se constrói apenas com o presente da vida, mas constrói-se também com o passado que trazemos ao presente e levamos toda esta marca de tradição para a vida e para o futuro que queremos construir. Há coisas que nós não podemos esquecer, que é a história que os outros construíram, é a história que nós construímos e é a história que juntos queremos também construir. E este é um evento claro onde fica bem patente esta ideia de que o passado não fica lá atrás, mas traz muitas boas lembranças e recordações ao presente. Que este momento breve de bênção seja também uma oportunidade de cada um de vós sentir que é dando e partilhando a vida que são muito mais felizes. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a força do Espírito Santo sejam sempre convosco. Oremos. Deus omnipotente, Criador do céu e da terra, que na vossa infinita sabedoria confiaste ao homem a realização de obras belas e grandiosas, nós vos pedimos que abençoes todas estas bicicletas para que percorram o seu caminho sempre com precaução e segurança. Com a sua prudência, tornem sempre o caminho seguro dos outros. E nas viagens de lazer, sintam sempre a companhia de Cristo. Que é Deus conosco, na unidade do Espírito Santo. Amém.
Era melhor da cooperativa. É melhor das calores. Da próxima vez vem aqui um caminhão de bombeiros. É melhor, é melhor. Ao conto para Piera Cobaldi. Thank you.
Não abusa! Pessoal, temos aqui um problema técnico que vamos tentar resolver. Então o que é que se passa? Passa-se é que isto precisava de um motor. É o ímano? É o motor. Era para ver o motor? É daqueles chineses, dá para adaptar aqui agora. Aqui ali no pedaleiro. Esta também, esta já está aqui para dar rigor, não sou? Agora, foi uma das primeiras bicicletas na Guimarães. Hora de reforço. Isto foi duro para chegar aqui. Portão está a descansar um bocadinho. Toca a afinar as máquinas, até as chaves são antigas. Ora até as chaves bem, são. Eu faço confiança que a minha está à minha beira, fora disso. Não é? Eu tenho que fazer confiança, não é? Está direitinho, está também. Sim, também. A chave já é um bocado antiga, mas. Eu também. É antiga, mas aperta e desaperta. Aperta na mesma, isso é. Atenção que eu estou a ver, eu estou aqui a filmar os tubarões. Uma caixinha tão só longa, mas é que é verdade. Uma grava muito, uma coisa muito longa. Vejam só este avião. A dona da gaita, não é minha, toca bem a sua gaita. O que é que foi, Miguel? Tem problemas aí no avião? Está aí já aqui. Já estão aí as chaves, as chaves inventadas, pessoal, isto é sempre assim. Isto foi muito duro. Chegou o Gaspar com a raspar. Bem, eles estão de Rivas já aí. Manda vir aí a assistência em viagem. Já está resolvido? Bebe água, estás a ver? Bebes água que ela não abria. Faz mal às pernas. Faz criar rãs. Faz criar rãs na barriga. E eles... Olha. Está tudo nas afinações, ó, pessoal. Como podem ver, isto não é fácil. Estamos a falar de bicicletas antigas. Não estamos a falar de... Hã? Vejam só, estamos a falar de bicicletas antigas. Estás a precisar daqui? Não vale a pena, vocês vejam. Isto, pá. Quem andou não tem para andar, toda a vida foi, pessoal. Vocês pensam. Olha, isto é pé de broas, e olha, estão a ver, isto é pé de broas, anda a bicicleta e pé de broas, agora estão a ver. Estou já mexes para os pés, não és novo. Tens um alicate maior? Tenho. Um alicate a homem, não é um maior, é um homem. Bom, não alicate a homem. Isso é um bocado de ferro. Isto faz tudo. Não abre. Que puta de estouro! Aquilo é para meninos. Pelo menos só ligado ao homem. Não dá nada, aquilo não dá nada. Não vale a pena. Estás em direto, Miguel? Está tudo fodido. O pessoal está tudo a abastecer. Acabou a gasolina, está tudo a abastecer.
Já foi? É fraca não, deve ser boa. Você já bebeu toda? Mas ali mais. Oh, tudo, tudo a enxergar a bela. Tudo a enxergar a bela. Até a menina enxerga a bela. Uma verdinha. Isso aqui é, não é? Aquela que o símbolo se pega logo. Um ciclista a fumar. Um ciclista a fumar. Está a aquecer. Está a aquecer o motor. Tem que ser, tem que ser. Amanhã cheguei a abrir espaço. Cheira muito bem, estão muito bons. Ainda não provei, mas estão muito bons. Pelo cheiro. Cheira um grama, estamos aqui bifaninhas, já cheira porque está o painel, bacalhau. Mas cheira uma bifana. Ah, cheira uma bifana. Ok. Tudo em fila indiana, toca, toca orientar aí. Não, temos aqui a bifana. Força. Chega os paizinhos, está tudo a orientar. Estão a ver que sim. Então, está tudo a correr bem.
E agora é que corre. Está filmado isto. Oi, tu não? É teu amigo? Não, é Fabrão. Você está com tudo que tem direito? Eu sou eu que sim. Você tem tudo, só falta o vinho. É só branco. Só verde branco. Também? Branco. Você é da terra dele, quer o quê? Quer tinto? Oi? Branco. Olha lá. O pessoal estão todos a mandar muito bem, muito bem, muito bem. É o menu do dia. Isso é comer, não é? Isso é comer. Só com os putas que não. É que não. Ah, pois. Eu vou dizer, está aí o cheirinho. Põe um bilhete para o mundo. O chefe está a registrar, não pode. Está bem? Vou entrar aqui na corrida para estar a dar. Mas que é certo, não é nada. Muitos conectos. Isto aqui está a dar. Olha, não tenho. Você não tem? Quem é que lavou o prato, senhora? Você foi a primeira. Ela ganhou a corrida. Roubaram o prato. Pessoal, estamos no registro. Estamos a trabalhar. Hoje não está fácil. Tira a suor. Anda comigo ver os aviões. Muito bem, chegou o carro vassoura e trouxe uma internada. Esta é uma internada aqui para o mundo, vejam só. Deve ter furado, que é mais certo. Ok, mas chegou. E o resto é que interessa. O resto é paisagem. Espera. Está tudo na fila, não é? Como deve ser. Temos aqui as meninas. Menina, olha a abelha, menina. Muito bem, muito bem. A adega cooperativa sempre pronta a dispensar o espaço, muito bom. É louvar, não é? Vamos ver o que é que se passou aqui com a menina. Ah, então a menina veio no carro vassoura. O que é que se passou, menina, com a bicicleta? O que é que se passou? Então a bicicleta variou ou não aguentaste? Hã? Não aguentaste? Foi a minha! Não foi a tua bicicleta? Eu não parei. Ah, então qual é que variou esta? Não foi a tua? Esta não. Ai, não? Ah, está bem. Deu-se touro. Deu-se touro. Queimou a junta da colasse. Foi a colasse. Mas também foi a junta da colasse. Ah, também foi o caneco. Partiu o caneco. Oh, foi o pneu que furou. Furou. Está muito bem. Olha como eles mamam aqui, que é uma coisa dura. Infiltrados, ó pessoal, vejam só, infiltrados. Mantém gasolina. É, fazem muito bem. Verde branco sempre ao nosso lado, que é para não falhar. Cuidado. Estava aqui a dizer à senhora, vai passar por aqui com a gama. Aqui embaixo. Só tinha as grades, eles fizeram isto, mas não sei se realmente está, só tinha varões. Pois é, e também não é para sentar aí, por isso é que eles puseram as grades. E até se pusessem uma fitinha aí, já ninguém ia para aí. José, está a demorar? Está a olha para isto, que vergonha. Tens aí um menu de categoria. Também comes ou... Não. Ou ele? Olha, vinho e água. Isto não é sumo. Atesta-lhe com este amarelo. Atesta-lhe com este amarelo, que é o que eles têm que beber. Não é água. A água faz mal, pá. É vinho. Olha, você tem aí um menu de categoria. Isso aí é casa. Está-me no sítio certo. É tudo em casa, tudo em casa. Só estão a ver, um menu de categoria. Vejam só. É verdade, é tudo em casa. É. Bem, vamos lá então tirar umas fotografiazinhas.